E tá aí, galera, mais uma, mano, Thiagão, lá da Zona Sul, já fez o farol, fez a grade, fez o milha, mas agora nós vamos fazer a atualização, vamos fazer os milhas projetores agora. Liga o milha. Olha aí, ó, coluninha branquinha, milha, ó, o original, galera, ó, não tem linha de corte, tá vendo? Tá ligado aqui, ó. Ela ilumina mais a frente aqui, né? Joga uma luz aqui. O projetor, vocês vão ver que vai ter linha de corte pegando em tudo isso daqui, ó. Quer ver como vai ficar? Acompanha aí. É nóis. Nas piscadas na alta aí. Olha aí. Tá maluco. Bora. Vamos que vamos. Show de luzes. Tá aí, galera. Mais uma atualizada. Milhas projetores. Olha lá. Pretinho, bonitão, embutidinho lá, ó. Chique, hein? Como a galera fala, gosta de falar, chique, bacanizado. Liga o milha. O milha dele é acionado com a lanterna, tá? Então é conjugado, então ligou a lanterna, já liga o milha. E aí, toda a força de iluminação. Olha que top. Tá doido. Olha que eu falei pra vocês, lembra? Que não tinha nada marcando? Olha lá, ó. Ó, tá de dia. Aí a iluminação. Abre tudo. Olha aí que chique. Ó, faz aí, faz aí, faz aí. Olha lá, conjugou alto, milha e pingo. Pisca tudo. Show de bola. Liga o DRL, seta. Olha lá, ó, setinha, desliga. Tão vendo? Show de bola. Esse é o mano Thiagão, lá da Zona Sul. Chega aí, Thiago. Thiago já. Já é freguês aqui, já faz arte pra caramba aqui, todo mundo já conhece ele. Claro, pessoal, olha. E aí, mais uma arte, chique, né? Chique, chique. Chique bacanizado. Fala, é nóis, velho. Tamo junto. Galera, quer fazer? Chama aí, contato na descrição. É nóis. Bora, mais arte. Tem mais uma ali, ó. Bora, vamos que vamos.